Pessoal, daqui é o Matinés para mais um vídeo. Bem pessoal, no vídeozinho de hoje vou-vos trazer aqui PES. No jogo offline ganhei por 6-0 contra o Galatasaray. O que é que isto vai acontecer? Vai acontecer que ainda temos hipóteses de conseguir passar para a 6ª divisão. O que é que acontece aqui? Só posso perder mais um jogo. Se perder mais um jogo ainda consigo qualificar, mas depois não posso perder mais nenhum. Posso empatar ainda um. Mas pronto, temos 3 pontos, são necessários 14. Vamos ver agora com quem é que a gente vai calhar, né? Para ver se, pá, se conseguimos passar para a 6ª divisão. Era fixe conseguir passar para a 6ª divisão. O objetivo aqui é chegar à 1ª divisão sem perder, digamos assim, nenhuma divisão pelo meio. Ou seja, se eu agora aqui, pá, se eu perder, não consegui subir, acaba aqui, digamos assim, esta minissérie dentro do PES. Ou seja, já não vou estar a gravar mais esta divisão. Posso jogar offline, né? Mas pronto, depois iremos passar para a divisão, acho que é assim. E depois, pronto, percorrer o que resta aí de PES 2016. Esta série deve ficar uma sériezinha, pá, grande. Já vamos com 30 e tal episódios. Pá, isto também é derivado, né? A estas divisões e isso. É muito jogo ainda. Apesar que eu estou a jogar offline também, né? Alguns jogos. Mas pronto. Vai ver aquele cortezinho. Por isso, até já! Bem, pessoal, já estamos aí de volta, não é? Saudações calorosas a todos os que estão a seguir este direto. Ai, bora. Mundo. Bora. A partida está prestes a começar. Tá. Eu sou o Pedro Sousa e ao meu lado para tecer a análise do jogo tenho o Luís Freitas Lobo. Olá, Pedro. Antunes, prepara-te só. Yeah, bora. Apoiado. Um bonito futebol que passa o toque. Porra! Zabaleta. Opa, este cara não está a deixar de sair daqui com a bola. Estava no lugar certo para interceptar. Pode fazer o golo. Faz o cruzamento. É bem, guarda-redes. Bora, bora, Martínez. É um bom trabalho pela faixa. Bola junto ao pé, forte no drible e encontrar um defesa desamparado. O cruzamento foi muito perigoso. Fónix. Ivanovic. Luís Figo. What the fuck, meu? E é o Luís Figo. E este gajo tem o Rafinha. Opa, não estás a conseguir furar, Martínez. Não estás, não. Bola em corrida junto à lateral esquerda. Isto vai ser bonito. É bem. Não vacilou. Foi determinado e conseguiu fazer o corte. CV. German Denny. CV. Ica. Isto sim está muito complicado. Oh, Jesus. O Sporting ainda não prestou a atenção do guarda-redes adversário. Olha, Martínez, não. É isso, corta. Fónix. Parece que estou a jogar contra o Barcelona, oh caraça. Vai, CV. Oh, Jesus, CV do cara. Corre, Sabaleta. Canto. Ai, cabrãozinho. Poxa. Procura alguém mais adiante. Está-se bem na vírus do jogo. Não conseguiu enquadrar o passe com a desmarcação. Oh, Jesus. É bem, guarda-redes. Caputa. Bora, Martínez. Passa a bola. Faz ela circular. Oh, Jesus, pá. CV coloca a bola na direção do ataque. Arranca com a bola nos pés. Olha o remate.
Jesus, que caga! Oh meu Deus, que bosta, meu! Que burrado! Filha de uma portuguesa, com certeza. Opa, andas a circular muita bola para o meu gosto. Andas, andas. Ui, oh, caraças. Não, não, não! Ai, Jesus, tu assustas-te para ti próprio, Matilhas. Isto é jogos muito complicados. Oi, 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 oi. Jesus. Calma, calma. É isso. É isso, Matinas. Bora, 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 bora. É isso. Corre, corre, corre. Gol! Ai, Jesus, pá, Jesus. Estuda a melhor maneira de apontar este canto. E atira de cabeça. Ai, Jesus, minha nossa. Bem, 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 bem. É um passe de qualidade. Fran Rico. É, Martínez, meu Deus. Oi, Matich. Vira o flanco do jogo. Merda, é deles. É para um lançamento do Milatral. Foda-se, só me atropela-me todo, meu. Tenta isolar o colega. Bem, guarda-redes, pá. Fúnix. Só este jogo está mesmo assim mesmo ranhido, meu. Está bem da complicada este jogo. Já dá. Fúnix, isto calhar mesmo a matar a cena, meu. Fúnix. Bora lá, bora lá, bora lá. A gente consegue, a gente consegue, pessoal. A gente nem pode empatar, hein? Teve um ritmo muito forte, mas simplesmente não conseguiu finalizar. Agora com qualidade. É que eu vou marcar. Se conseguirem trazer para a segunda parte esta mesma ligação rápida. Ai, caroças, pô! O gol vai aparecer. Vai meter para dentro da área. É muito, muito pouco. Pode tentar o remate. Ai, Jesus, pá. Isto está a ser um jogo do caraças, meu! Conseguia defender esta bola, foi uma grande defesa. Arranca sozinho com a bola. Uma boa corrida pela direita. Agora é preciso aparecer alguém no apoio. Fones. Vai partir o cruzamento. Ai, Jesus. Faço grandes borradas a mim mesmo. Tenta colocar nas costas. Fora de jogo, isso mesmo. Bora lá, tem que marcar um golinho, Zé. Pelo menos um golinho, meu. Isto é falta, meu. Ei, nem é falta, nem o caraço. Boa jogada encostada ao fundo esquerdo. Estou a brincar com esta. Isso viu, hein? Sai um passe longo. É isso? Pôs a baleta, é isso mesmo. Era para... Ei, que é isto, pá? Isto é falta, meu. Estás a brincar ou quê? Isto é para amarelo. Ai, puto. Achas que consegue marcar gol? Ai, Jesus, meu. Jesus, meu. Que puta. Ai, Jesus. O intervalo não fez milagres. O jogo continua morno e o resultado em 0-0.
Minha. Bola fora, é lançamento. Então, meu. Vai fazer substituições, ó. Zabaleta. Gilfi Sigurdsson. Chegamos aos 60 minutos. Oh, Martínez, também, tu também, meu Deus, pá. E parece que não há maneira de fazer mexer. Olha, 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 não, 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 não. Ganda guarda-redes, meu. Fónix. Ai, caraças, meu. Salvou-me como o caneco este guarda-redes agora, pessoal. Já se um grande jogo, meu. Jesus, que guarda-redes, meu Deus. Bem, bem, bem. Contra-ataque fodido agora mesmo. Bora, bora. Ah, foda-se, pá. Foda-se. Bem. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Bem, não, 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 cantando, não, não, não. Pumba! Tira lá para a frente, caralho. Bora. Ai, fora de jogo, ok. Ai, é porque o meu jogador ficou fora de campo. Ai, que borra do caraças, puto. Que borra do caraças tu tiveste. Do jogador fora de campo, não conta. Ai, que caraças. Parte-me todo com isto. Boníssimo. Tira-lhe a merda da bola, ou paredes. Está a levar a bola para a zona de perigo. Bola para o flanco. Bem. Meu, já devia estar lá na frente, sei. Só isso que eu tive. Avançou bem com a bola. Será que pode criar perigo? Sai ver, meu. Tu, meu, já devia estar lá na frente, meu. What the fuck? Sporting tem o mesmo 11 com que iniciou a partida. CV tenta abrir uma fora de jogo. Linha, final, fora de jogo. Tem que ser antes, Matinha. Tem que ser antes, mano. E o Gilas? Se gajinha joga. Boa progressão com a bola nos pés. Será que vai criar perigo? Bom posicionamento defensivo, interceptou bem o lance. A bola chega até ele. Gilfi Sigurdsson. Ah, pá, tem que matar, meu, senão. É especialista neste tipo de lances. Olha em redor antes de receber a bola, fixa a baliza, apercebe-se do espaço e quando a bola chega aos seus pés, já tem tudo preparado para atirar uma bomba na direção ao guarda-redes. Queres cortar uma bola para o ataque? Isola o colega com este passe. Dainelli continua 0-0. Estamos a chegar à fase final do jogo. Nesta altura, talvez o cansaço faça a diferença. Calma, Matias. Gilfi Sigurdsson. Gol! Ah, puta doida de caralho! A equipa não desiste, mas o cronómetro não para. Uma corrida forte pelo flanco esquerdo. Adam Johnson tenta meter lá na frente. Olha o tiro. Fúnix. Está mesmo complicado, pessoal. Tá, tá. Tem que marcar pelo menos um golinho, meu. Um golinho, meu. Um golinho, Zé. Um golinho, pá. Oh, Jesus, não vais perder, meu. Isto é um guarda-redes, pá. Isto é um guarda-redes, pá. Isto é um guarda-redes, pá. Isto é um guarda-redes do caraço. Bora lá, Martínez. Come on, Martínez. Olha lá, meu. Just do it. Come on. Come on, meu. Mete o nitro. Mete o nitro nesta merda, meu. Este pode ser um dos últimos ataques. Oi, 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 que eu não gosto. Não é hora de pensar com a bola. O tempo urge para fazer. Opa, troca-me de jogador, meu. Tu troca-me de jogador, meu. Cruza. Vai para frente, caralho. Sobe, caralho. Pronto, já acabou. Joga mais para a GG. Pá, um empate. Tinha conseguimos. Pá, tinha que ter pelo menos um empatezinho. Tá bom. Em dia,
não neste jogo. Nenhum deles em pá, maneira de ultrapassar. Basicamente, eu tinha que ter, acho que era 4 vitórias e um empate. Um empate já o temos, por isso agora temos que ter tudo só vitórias. Pá, podemos ter uma derrota, na boa. Se for tudo vitórias, é na boa. Tranquilo. Ninhatamos. Portanto, ainda conseguimos alcançar o objetivo. Ou seja, temos que fazer 10 pontos. 3, 6, 9. Ui. 3, 6, 9. Como é que eu estou a fazer as contas, pá? 3, 6, 9. Ai, que puta. Ou seja, eu não posso ser derrota agora, meu. What the fuck? É um ponto só, meu. Estou a fazer estas contas mal. A gente não pode ter mais nenhuma derrota, pessoal. No máximo dos máximos, um empate. Não podemos ter mais nenhuma derrota, meu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13. Está fudido. Está mesmo fudido, tá. Bem. Olha o Sr. Wilson. Tá fucking fudido mesmo. Fucks. Matinas. Bem, bora lá então aqui ao Sr. Wilson. Aqui. Uma ação de contrato. Bora lá. Oh, nesses gajos é o mais caro que eu tenho, meu. What the fuck? Mas pronto, na boinha, né? Bem, bora lá então aqui abrir umas bolitas. Pá, agora vou abrir as duas individuais. Não vou estar a abrir as três. As duas, tipo, seguidas. Bora lá então. Epá, sai uma bola preta, meu. Eu quero a bola preta. Para na preta, Zé. Oh, mas nunca para na preta, meu. Olha, ao menos para o assinador, meu. Opa, vais com o caraças também. Não, Matinas, não é aí, Matinas. O que eu fiz? Fiz merda, mas pronto, já vou ver o que eu fiz. Bem, bora lá então. Para na preta. Porra da preta. Não, ele não quer pretas. Olha, uma dor! Fiz, ao menos disso, meu. Fônix. Quem é este gajo? Zambrano. Ah, também para aqui, que é para que é de lixo, pá. Onix. Bem, pessoal, ficar por aqui. Já sabem que agora vou fazer um joguinho offline. Ou seja, mais próximo jogo vou fazer offline. O outro a seguir é quase no próximo episódio. Aí já vamos ver. Pá, se eu perder o offline. Adeus, divisão. Ai. Mas pronto, bora lá então, né? Ver como é que corre isto offline. E pronto. Bem, fico por aqui. Espero que tenham gostado. Um forte abraço e tchau.